Olha só, gente, para poder começar a nossa ideia de hoje, eu vou mostrar para vocês essas embalagens. Olha só, essa daqui quebrou quando eu fui tirar, mas a gente vai usar. Ó, uns acabam quebrando, tem que ir com muita delicadeza, mas eu lixei, dá pra gente usar. Gente, são várias, de vários formatos, ó, quadrado, tipo garrafinha, assim. Olha só. Eu tirei, gente, com solvente e palha de aço, ó, os nomes dos perfumes. Eu tenho vários, ó. O que acontece, gente? Jogaram vários sacos, ó, cheio de embalagem. Aí eu consegui trazer com a minha amiga, né? Fui lá. A gente morrendo de vergonha pegar essas embalagens. Não colocaram no lixo, colocaram no terreno. Loteamento, no meio do capim, assim. Essa daqui foi a que eu consegui transparente, mas lá tem muito mais. Lá tem na base dos 500 embalagens. E eu trouxe essa para fazer projeto para vocês. Eu queria mostrar para vocês. E para a gente decorar, gente, essas embalagens precisam de muitas coisinhas que a gente tem em casa. Eu vou mostrar para vocês terem uma ideia. Para a gente usar para decorar cantinhos da casa. E fica, gente, uma formosura. Olha só o que a gente pode ter pra usar. Esses matinhos verde, tá? E tô dando a dica logo geral, mas eu vou fazer pecinhas pra vocês. Essas palhinhas. Essas Sempre Viva. Que eu comprei na Shopee. Tá? Flores. Ramos verde, como eu já falei pra vocês. Fitinha. Rolha de vinho, tudo isso a gente pode usar para decorar. Palito de churrasco com pérola grande, que eu já coloquei aqui. Tá? E tudo, ó. Quadro velho, vocês vão ver aí eu usando. É que essas embalagens também servem. Vários pedaços de fita, se você tiver. Lacinhos, tudo isso vai servir para a gente decorar nossas embalagens. Lógico que eu não vou fazer tudo isso num vídeo só. Olha só, gente, o nosso material de hoje para aquelas ideias lá com a embalagem, tá? Eu escolhi esses três aqui. Esse quadro, né, que não tem mais o vidro. Vou fazer também pezinho usando rolha de vinho, tá certo? A gente vai dividir ela ao meio para a gente fazer os pezinhos aqui da nossa ideia. Já cortei aí, gente. Estou esperando a cola quente secar. Ou, secar. É, esquentar. Aí, eu tô pegando aqui esse pó de madeira. Pra colocar aqui no verdinho. Tô procurando, procurei o que tem a boquinha maior, pra ficar mais fácil. É aquele que a gente bota em vaso, esse aqui, ó. A gente vai colocar aqui um pouquinho. É uma das decorações aqui do nosso vidro. Se você não viu o primeiro vídeo, onde eu achei, né, gente, várias embalagens e jogaram vários e vários saquinhos com embalagens de perfume no terreno onde eu vou caminhar. E eu chamei uma amiga minha pra gente ir lá pegar as embalagens que mais me interessava. Peguei mais transparente. Ó, a gente não vai encher, vai deixar assim, ó. Um tanto assim. Aqui, ó, nós vamos pegar o quê? Abrir aqui. Pode ser qualquer quadro, gente. Eu tô usando esse, porque é esse que eu tenho. Mas pode ser qualquer quadro. Vai fazer isso aqui. Essa parte grosseira é para baixo mesmo. Você vai aqui, ó. Tá de volta. E aqui, ó. A
A gente vai colocar os pezinhos. Aproveita e taca a cola, que é pra poder segurar também o quadro e não cair com o peso das embalagens. Se você escutar a batedeira, gente, e também serra é o vizinho que tá fazendo a casa dele, tá? Tira aqui, ó. Ó, aqui a gente já tem nossa mesinha, né, que chama aparador, pra nossa ideia. Ó, como ficou legal. Aqui serve pra quê? Pra você deixar, quem é religioso, seu tecinho do lado, ou sua Bíblia, né? Olha como ficou. Aí a gente vai decorar os vasinhos. Ó, a gente vai decorar. Nesse cantinho você pode estar colocando a palavra de Deus, você pode estar colocando, né, quem é católico, o texto, ou então outra coisa que você queira. Colar, deixar aqui, ó. Que eu já coloquei. Aí eu quero colocar nesse o raminho verde. Eu mostrei no primeiro vídeo pra vocês. Que a gente tem que ter muitas coisinhas, né? Pra poder a gente fazer as nossas decoraçõezinhas. Às vezes a gente tem um bocado de coisa aí jogada em casa. Que ficou grande, eu vou tirar mais. Pode enrolar aqui. Ficar bem no tamanhozinho mesmo aqui do... Ó, aqui o verde. Nesse aqui eu vou colocar um pouquinho de Sempre Viva. Esse daqui eu já falei, não sei se vocês escutaram, eu comprei na Shopee. Tirar aqui, ó. E esse resto que sobra embaixo aqui, a gente não desperdiça, que a gente usa também pra fazer decoração. Vou colocar a palhinha só num. Ó. Sempre Viva nesse. Esse outro, eu tô pensando de colocar só os palitinhos que sobrou aqui, ó. E umas pérolazinhas. Ó, sobrou aqui esses palitinhos da própria Sempre Viva. Aí a gente pega e igualha aqui o corte. Coloca aqui. Vou usar nesse aqui, ó. Um palito. Você pode colocar nesse. Ficar assim. E uma pérola você cola aqui na ponta. Tá certo? Esse daqui eu vou tirar bem aqui assim. A gente serra aqui, tá, gente? Pra ficar bonitinho. Não deixar feio. A gente pode colocar também umas pérolazinhas nesse aqui, ó. Embaixo. Deixa eu tirar aqui. As pérolazinhas de cor diferente que caiba aqui no vidrinho. Ó, esse daqui não cabe. E eu vou trazer várias ideias, gente. Com embalagem de perfume pra vocês, porque eu peguei, acho que bem umas, nem sei, gente, que quantidade foi, mas não foi pouca, não. Quem assistiu o primeiro vídeo, viu a caixa cheinha, né? Ó, vou colocar aqui, aí volto.
Já coloquei lá e peguei aqui, ó, esse fiozinho de ouro aqui, que chama. E vou dar umas voltas aqui também, coloquei uma pérola em cada lado. Tá aqui na boquinha da garrafinha, do vidro. E às vezes, gente, muitas coisas a gente tem em casa. Sabe? Não é nem às vezes obrigado você gastar para comprar, não. Às vezes uma pulseira velha que quebrou, tem as pérolas, né? Um brinco velho, correntes. Às vezes você tem várias coisinhas com flor aí que você nem usa, tá aí jogado, olha só. E vai ser assim, gente, bem simples, olha. Aí você coloca numa mesinha. Coloca numa mesinha e aqui você coloca alguma coisa, né? Ou deixa só assim mesmo, ó. Olha só, gente, aí a nossa ideia, né? Coloquei ali, gente, um terço. Você vai colocar de acordo com sua vida, né? Coloquei ali um terço. Para quem é religioso, tá? Fica aquele cantinho ali. Pode colocar a palavra de Deus, se o quadro for maior, né? Dependendo do tamanho da palavra. Vai ficar legal também. Ou você pode simplesmente colocar um colar seu que você não usa. Ou um cintinho de pérolas. E deixar ali decorando aquele cantinho. Aquele vasinho não é reciclado, é comprado, tá, gente? Pra fazer parte da decoração. E com simples quadro, folha de vinho, embalagens de perfume, algumas coisinhas. A gente cria um cantinho bem fofo, né, gente? Eu super amei reaproveitar essas embalagens. Dá para você vender no Dia das Mães ou presentear. Coloca ali, né, do ladinho a palavra mãe. Você pode estar comprando ou criando. Também vai ficar muito legal o cantinho do amor ali. A palavra mãe. Fica super legal. E é isso, gente. Dica fácil, simples de fazer. O canal é de reciclagem, que eu faço de tudo para mostrar para vocês que tudo a gente pode reciclar, tá? Beijo no coração. E fiquem com Deus.